O vídeo de hoje são alguns dos livros que marcaram a primeira metade do ano de 2018. Ora, livros que marcaram esta primeira metade não significa que sejam livros favoritos. Não vou contar releituras. E são livros que me surpreenderam de alguma maneira. São livros que impactaram a minha escolha dos livros que estou a ler ou livros que me fizeram querer apostar mais em novos autores ou géneros literários. O primeiro é um que é uma exceção, não é propriamente o livro, mas um conto deste livro. É o conto O Balão, da Selma Lagerlöf, que faz parte do livro das Lendas. O Balão. Eu tenho também este livro numa outra edição, mas estou a contar aqui com esta porque foi esta edição que eu li. O Balão é sobre dois irmãos que vivem um bocadinho obcecados por invenções e ficam particularmente obcecados com balões. Não sei se são inspirados por algum livro do Júlio Verne, ou Jules Verne, mas eu sei que este conto, isto somente a vida destes dois irmãos é daquelas de deixar-vos assim mesmo bastante amargurados. É mesmo uma história à época em que foi escrita, em que desgraça, desgraça, tragédia, tragédia. Mas está muito bem escrita e é fenomenal. Depois, o próximo livro é uma graphic novel que eu não tenho aqui porque este livro foi-me emprestado pela Olga. O livro é o Essex County, do Jeff Lemire. Escrito, ilustrado ou desenhado, como queiram chamar. Eu gostei imenso desta graphic novel, que também é assim um tijolo bastante grande. E conta-nos a história de uma série de personagens que vivem em Essex County, que de alguma maneira estão todas interligadas. Uma história que está muito ligada também ao hockey, que faz sentido. O Essex County, supostamente, é no Canadá. E os canadianos são bastante obcecados por hockey. História de pessoas que vivem numa pequena cidade, normalmente, à partida, já é algo para eu gostar. Não tem coisas fantásticas, é puramente uma história sobre pessoas e sobre a relação entre as pessoas. Eu gostei muito e também gostei bastante da arte do Jeff Lemire, em particular neste livro. É praticamente tudo a preto e branco, com a tinta preta. Muitas vezes eu penso que o autor chegou a usar tipo pincel. E faz resultados absolutamente fantásticos e eu fiquei fã. E a culpa é toda da Olga. O terceiro livro é também uma graphic novel. Eu neste momento também não a tenho aqui porque emprestei. É o About to Leave, da Fran Nerd. E basicamente é uma mistura de graphic novel com diário de viagens que a autora, a Fran, fez quando saiu do Chile e fez uma viagem pela Europa, mas mais especificamente para Berlim, antes de se mudar para Berlim. É uma história real, até que ponto é fantasiosa ou não fica ao nosso critério, mas a maior parte das coisas são bastante reais, pelo menos, e que estão de acordo com aquilo que a autora costuma partilhar. Eu gosto imenso da arte da Fran Nerd e foi um prazer ter finalmente um livro dela na minha mão. Não sei porque começo, pelo quarto ou quinto livro, que foram. Qualquer um deles foram leituras derivadas do clube de leituras, sim, poderá chamar-se assim, do grupo do Goodreads que a Miúda Geek criou. E vou começar por. Eu pus este livro em quinto, mas pode ser antes. Portanto, é o Grand Gatsby, do F. Scott Fitzgerald, que foi logo um dos primeiros livros que eu li no ano. E que eu gostei imenso. Gostei imenso de conhecer a escrita deste autor, que eu tinha curiosidade, mas tinha alguma reticência.
Gostei também mesmo da história do Grand Gatsby e de conhecer mais coisas sobre os loucos anos 30. Foi um livro que de alguma. Loucos anos 30? Ou loucos anos 20? Loucos anos 20. Anos 30. Fiz curto-circuito. Os loucos anos 20, sim. O que é que eu estava a dizer? Perdi-me. Este foi um livro que me incentivou a ler mais coisas desta época e a começar a procurar mais livros do início do século XX, que eu acho que tenho andado a comprar bastante. E não necessariamente a ler muitos, mas a ler alguns. O outro livro é também da mesma época, ele faz parte deste bind-up, é o Mrs. Dalloway, da Virginia Woolf. Que, apesar de ser uma visão completamente diferente, o Grande Gatsby, para já é escrito por um americano, isto é escrito por uma inglesa, com mundos completamente diferentes, mas os livros passam-se mais ou menos, ou foram escritos mais ou menos na mesma época. Eu acho que qualquer um deles são relevantes, não só em termos históricos, não só em termos literários, mas também como registro do que eram aqueles tempos vistos por pessoas que eram contemporâneas ao tempo que estava a acontecer, que estava a passar. Português. Português hoje não me está a auxiliar muito. E por isso mesmo são dois livros que eu achei que são. Que se não fosse, talvez estas leituras conjuntas não teria feito tão cedo, mas que não me arrependo de nada e que de qualquer um dos autores são autores que eu quero voltar a ler. Depois, o sexto livro é The Return of the Shadow, que é o primeiro livro que aparece no segundo volume de The History of Middle-earth, do Christopher Tolkien. Este, eu disse que é o, sim, o primeiro livro. O The Return of the Shadow é o primeiro de quatro livros que basicamente tem o registro de como é que o Tolkien desenvolveu a história do Senhor dos Anéis. Eu tinha receio que estes livros fossem difíceis de ler, e realmente, quando comecei a ler o primeiro volume da History of Middle-earth, não estava a perceber muito bem de algumas daquelas referências. Lá está, porque eu ainda não tinha lido o livro que faz sentido ler com o primeiro livro. Isto faz algum sentido? Eu juro que faz. Estes fizeram muito mais sentido. Eu estou a ler neste momento o Return of the Shadow, que é o segundo livro. Os quatro livros, os quatro volumes, ou os quatro livros que estão dentro deste livro, são todos sobre a criação e desenvolvimento da história do Senhor dos Anéis. Eu acho que isto é extremamente interessante, no geral, especialmente porque eu gosto bastante do livro, e estou a achar bastante interessante a maneira como o autor desenvolveu as histórias, as coisas que andam de trás para a frente, para frente e para trás. Porque basicamente aquilo não é fazer assim e está feito. É também interessante perceber o processo criativo do autor e é uma coisa que ultimamente tenho estado bastante interessada em ler sobre e talvez um dia destes me dê para escrever, quem sabe. Ou se calhar não, mas de qualquer maneira tenho achado muito interessante ler sobre o processo criativo dos autores e este está a ser uma leitura fascinante. Depois, também na onda da não-ficção, o Slouching Towards Bethlehem, da Joan Didion. Isto também é um livro que é um bind-up. Está a focar neste livro, portanto, vou aqui mais para o lado. É um bind-up de toda, ou quase toda a não-ficção, escrita pela autora. O Slouching Towards Bethlehem foca-se muito sobre coisas que a autora escreveu, eu queria dizer que era nos anos 60, mas não tenho a certeza se é anos 60, se é anos 70. De qualquer maneira, são alguns dos artigos que ela escreveu. Que são, mais uma vez, um retrato da época que ela viveu. Outros são opiniões bastante pessoais da autora sobre coisas que ela viveu ou opiniões sobre coisas que estavam a passar. Outras são reações a coisas que estavam a passar, mas de qualquer maneira achei que, no geral, eram coisas muito pessoais.
Que, por um lado, é extremamente interessante, por outro lado, pode parecer como um bocado invasivo, mas aquilo que eu acho que a destaca de outros autores barra jornalistas é exatamente esse tom pessoal que ela tem e esse tom único e cunho único que ela consegue dar aos textos dela. Vai ser uma autora para continuar a explorar e sem dúvida que não me arrependo nada de ter investido neste livro. Depois, uma surpresa, uma autora novidade para mim, mas que eu também já tinha bastante curiosidade já há algum tempo. Não se tornou um livro favorito, não, não é o livro favorito, mas é uma certeza que é uma. Mas tornou-se uma certeza. A autora não. A escrita da autora e o ter lido o livro faz-me ter a certeza que quero investir em mais livros desta autora e que quero ler mais coisas dela. A autora é a Anais Nin, o livro é o Under a Glass Bell, este é um livro de contos, que vai ser diferente dos outros livros que a autora escreveu, e gostava particularmente de ler alguns dos romances que ela escreveu, que é aquilo que eu acho que me está a faltar neste momento nas estantes, porque o outro livro que eu comprei quando comprei este dela é um excertos do diário, e que eu acho que também vai ser interessante. Uma das grandes, ou aquilo que se destaca mais na obra da autora são os seus próprios diários, mas eu gostava também de ler alguma da ficção, porque por aquilo que eu fiquei, ou por aquilo que eu percebi por estes contos, é que a sua obra de ficção, a sua escrita também está muito ligada a ela própria como pessoa. E, portanto, há coisas que entre o diário e mesmo os romances ou a sua ficção há muitas ligações e eu acho que isso é fascinante. Nem todos os autores fazem isso, nem todos os autores têm que fazer isso, mas quando acontece é algo que é fascinante e lá está. É uma autora que eu quero conhecer mais coisas e também, de certa maneira, fez-me comprar um livro que, apesar de ser uma autora que não tem nada a ver. Eu não sei porque é que associo muito estas duas autoras, é a Anais Nin e a Sylvia Plath. Eu acho que elas não têm nada uma a ver com a outra, mas eu associo uma com a outra e lá está. Quero ler também a Sylvia Plath. E se conhecerem autoras que tenham registros parecidos à Anais Nin ou que tenham interesse como elas, digam-me nos comentários. O último livro é o Affinity, da Sarah Waters. Este livro está aqui porque eu gosto bastante deste género, este género mais gótico, ou gótico moderno, whatever, como aquilo que lhe queiram chamar. E eu estou a gostar imenso de ler este género de livros. Livros neste caso passa-se na época vitoriana e também estou a tentar ler mais livros que se passam nesta época, uma época que eu acho bastante fascinante. Portanto, este livro ajudou-me a inspirar-me. E não é só isso. Este livro foi uma recomendação de uma pessoa que segue aqui o canal, que me recomendou este livro, no, este livro e outro livro da Sarah Waters nos comentários. E é muito interessante ver esta troca de recomendações. Não somos nós que estamos aqui só a falar para a câmara, recomendar-vos livros, mas também vocês recomendarem livros. E eu gostei imenso. Tenho ali outro livro da Sarah Waters, mas eu acho que também é estarmos abertos a recomendações, a outras recomendações, talvez livros que se calhar nós à primeira não estamos a achar que vamos gostar e depois vamos gostar bastante. Sarah Waters era uma autora que eu já conhecia de nome, mas que adorei a escrita da autora e por isso mesmo estou aberta a recomendações. Recomendem-me livros. Eu tenho pouquíssimos livros para ler. Mas estou sempre aberta a recomendações. Portanto, estes foram 9 livros que marcaram a minha primeira metade do ano de 2018. Se são livros favoritos, não. Penso que nenhum deles se possa dizer que sejam livros favoritos. Mas foram livros que trouxeram algo novo para as minhas leituras e que eu acho que vai ser interessante.
a ver o que é que irei ler nos próximos 6 meses e o que é que se vai destacar nesses próximos 6 meses. O próximo vídeo vai ser um vídeo em que eu vou falar das estatísticas. Vamos falar das estatísticas dos meus primeiros 6 meses de 2018 e vamos ver como é que está a correr aqui as coisas. Quantos livros é que eu li, que autores é que ando a ler, ando a ler autores novos, autores velhos. Fiquem atentos e até ao próximo vídeo.